Para quem vive no campo ou preza pelo contato com a natureza, a cavalgada é um momento especial e também é uma manifestação cultural em forma de passeio, realizada por grupos de cavaleiros e amazonas. Isso porque, além de permitir uma relação próxima com belas paisagens e ambientes incríveis, a atividade realizada com cavalos mansos e treinados permite sensação de relaxamento e tranquilidade. É uma ótima forma para fugir da rotina e sentir no peito aquele gostinho único da liberdade. Sobretudo, a cavalgada é uma atividade típica de cultura, turismo e aventura, e pode ser realizada por motivos religiosos, cívicos, diversão, esporte ou associação de duas ou mais dessas atividades. Esse hábito é realizado por pessoas em todo o Brasil. E assim, em agosto de 2016, no município de Tigrinhos, localizado no extremo oeste de Santa Catarina, reuniram-se alguns amigos para confraternizar. No decorrer da conversa, surgiu o interesse de alguns estar voltando a andar a cavalo, como seus antecedentes. Porém, na localidade, haviam poucas pessoas que possuíam um cavalo. Com a ideia lançada, aos poucos, os integrantes foram adquirindo seus animais, surgindo assim um grupo de amigos cavaleiros no intuito de resgatar a cultura gaúcha que ainda não havia no município. Com o passar do tempo, o grupo foi só aumentando e assim se tornando o Grupo de Cavaleiros Bate-Casco, do município de Tigrinhos, Santa Catarina. E hoje em dia, o mesmo conta com mais de 50 famílias envolvidas. Resgatando e buscando o tradicionalismo gaúcho, o grupo participa de todos os eventos culturais realizados no município e também em municípios vizinhos, como festas, romarias, cavalgadas e sempre que possível faz suas confraternizações onde há muita cavalgada, diversão, união das famílias e tradicionalismo.